Qual técnica de vendas mais eficaz e prática você recomenda, tanto presencial como pela internet, para fechar vendas com clientes nesse período de pandemia? Então, Grupo Família, deixa eu te falar um negócio. Não existe... vocês não podem... Tomem cuidado, pessoal, que vocês não podem cair no erro de querer uma receita pronta, uma receita mágica, uma forma... Não existe fórmula mágica. Por quê? Porque cada cliente é uma novela, é um filme, é um jogo. Cada cliente tem uma personalidade. Você pode estar vendendo durante 30 anos, Grupo Família, para um determinado comprador de uma empresa. Saiba de uma coisa, se o comprador se aposentou, você vai ter que começar de novo essa venda complexa. Essa venda B2B, essa venda business to business. Então, não existe a fórmula de fechamento. Existem as fórmulas de fechamento. E uma delas que eu já falei aqui é você exatamente mapear a característica de cada cliente. E aí sim, dependendo como for, você mudar a peça do xadrez, porque a sua equipe comercial é como se fosse um tabuleiro de xadrez. E cada peça é um vendedor. Lembre-se disso. Tem cliente que vai ter sintonia com um tipo de peça e outra não. Ué, se essa quer não nesse momento de fechamento, troca a peça. Faça o que a gente chama nos Estados Unidos, na Florida Christian University, que eu dou aula também, que é de job rotation, um rodízio de função. Pega um vendedor, coloca... O cara era lateral direito, estava jogando no gol, tira ele do gol para jogar de centroavante. Muda, captou?